Boa noite para você que está aí ligadinho na programação da Rede TV. Está no ar Você é Show, nosso primeiro reality de talentos musicais aqui de Rondônia, que de semana em semana vem mostrando que nós aqui no nosso estado temos muito talento mesmo. É isso aí. Estamos na semifinal, minha gente. Agora são apenas 6 candidatos que se apresentam. Começando hoje, viu? Hoje serão 3 apresentações, semana que vem mais 3. Tá ficando cada vez mais difícil, porque o nível só vai aumentando, não é mesmo? E ao final das apresentações da semana que vem, a gente saberá os escolhidos pelos jurados e também vai ter a votação aberta ao público aí na internet, porque você participa da escolha desse programa, que tem um dos objetivos de enaltecer, né, os artistas da nossa terra. Por isso, nosso programa hoje começa de forma diferente. É isso mesmo, tem atração musical por aqui. Com vocês, Júnior Magalhães. Quantas camas já passei, quantas bocas foram beijadas, e os dias que troquei por madrugadas. O meu coração tá se prostituindo por qualquer amor barato, ele se apaixona e o preço não passa de uma taça de vinho. E chega na metade e o tesão chama, já acende a chama. E não aguento, vamos lá no motel, a luz do céu, em qualquer lugar, sem se preocupar. Tudo isso pra suprir a falta que você me faz. E não aguento, vamos lá no motel, a luz do céu, em qualquer lugar, sem se preocupar. Tudo isso pra suprir a falta que você me faz. Mas já passei, quantas bocas foram beijadas, e os dias que troquei por madrugadas. O meu coração tá se prostituindo por qualquer amor barato, ele se apaixona e o preço não passa de uma taça de vinho. E chega na metade e o tesão chama, já acende a chama. E não aguento, vamos lá no motel, a luz do céu, em qualquer lugar, sem se preocupar. Tudo isso pra suprir a falta que você me faz. E não aguento, vamos lá no motel, a luz do céu, em qualquer lugar, sem se preocupar. Tudo isso pra suprir a falta que você me faz. Coisa boa, Janina, tudo bem? Seja bem-vindo ao palco do Você Show. Eu que fico agradecido por estar hoje fazendo essa presença aqui, ilustre, né? Esse programa que está sendo bem falado, galera presente aí, ó, de peso. Vem cá mais pertinho de mim aqui pra gente... Vamos, vou correr de você, não. Mostrar você aí para todo o estado e também o mundo, né, que a internet também assiste muito esse programa. Opa, maravilha. Quero primeiro que você já apresenta a sua banda para nós. Ah, a galera que está aqui hoje, aqui, ó, Daniel na batera, Vulgo Pinguim, aqui, ó, na canhota, nosso amigo Clayton... Nos violões, na guitarra, Marcelo, na sanfona tem Ney. E lá na percussão tem aquele cara ali, ó, mais sem vergonha do mundo. Esse segura a Zé Galinha. Conhece.
conhecer, ele faz parte da nossa banda, o Mila, sempre alegre. Ele toca com todo mundo, isso aí. Ô, Júnior, conta já um pouquinho pra gente, um pouquinho da sua trajetória. A gente trouxe você aqui no palco do Você é Show, por você ser um rondoniense que se destaca, assim, na música. É um talento já reconhecido. A gente vai ir nas casas de noite, ver você. Na verdade, assim, a trajetória do Júnior Magalhães tem 4 anos e meio. A gente começou aqui em Porto Velho. Sempre com o objetivo de ir para frente, de lutar, de conquistar espaço. Eu consegui, com 2 anos e meio já de Júnior Magalhães, eu consegui sair para fora para poder gravar um trabalho meu mesmo, com músicas autorais. E algumas músicas eu na graça todo mundo. Tem algumas gravações minhas que foram feitas por outros artistas maiores. Tem uma música minha, tem música minha no Bruno Marrone, tem música minha na Maiara e Maraíza. Então, tem música minha também em outros artistas de escritórios grandes também lá de Goiânia. Olha aí, você de casa sabia disso? Eu não sabia. Tem muito legal. Músicas. Uma informação muito importante, né? A gente tem, então, nomes rondonienses cenário nacional. E é por isso que a gente trouxe você aqui. Nessa ida para Goiânia, eu consegui conhecer várias pessoas do meio mesmo. E conheci as etapas que é de um artista. Não é só o talento, não é só o cantar, não é só... Tem várias etapas, você tem que compor, tem que saber fazer o trabalho do palco, o show, o carisma, mas também você tem que saber administrar teu negócio, porque hoje a música ela não é só, vou encontrar um talento e eu vou explodir, não. Você tem que saber conduzir teu negócio, você tem que levar a música como negócio. Legal, isso aí já é uma dica, então, até para os nossos candidatos mesmo. Falando em Você é Show, o que você tem achado dessa oportunidade, desse projeto? Então, eu achei maravilhoso para o Estado, eu acho que estava precisando isso mesmo na TV. A gente fica um pouco para trás disso aí, que nos outros estados acontece muito. Então, essa ideia foi fantástica. E com certeza não é a primeira edição, vai ter várias edições e vai ser encontrado muitos outros talentos. A gente tem talento aqui da terra. Os primeiros talentos que saíram aqui da terra, Carlos e Jader, são artistas já com músicas estouradas. Tivemos o pedreiro Léo Nascimento. Verdade. Que foi um... Tivemos o Charles Mancini, que teve em Rede Nacional. Eu já participei também de programa de Rede Nacional. Então, acho que a Rondônia, o Norte precisa ser mais divulgado. Porque a gente tem um negócio que é tão importante no mundo, que é a Amazônia. Por que não sair talento daqui da terra? Então, tem que investir mesmo na TV, os empresários, o pessoal que tenha condição de investir em alguém... Faça isso, ajude. Que o que precisa mesmo é um incentivo para os artistas poderem crescer um pouco mais. Bom demais, Júnior. Acho que o recado foi dado. Eu quero te pedir um favor, Opa. Viu? A gente vai aqui agora continuar nosso programa, mas a gente quer ouvir mais de Júnior Magalhães vamos. No final. Pode ser? Pode ser. Então tá. Então você volta no final para cantar para a gente. Enquanto isso, o pessoal de casa vai conferir um recadinho com o João Ricardo. Olha só. Quer ser dona do seu próprio negócio ou então fazer o seu próprio horário de trabalho? Já imaginou então ter até 100% de lucro em cima de suas vendas? Você consegue tudo isso se tornando uma revendedora Romanel. São peças charmosas, qualidade, bom gosto, reconhecimento internacional. E tem mais, lá na Romanel você é a joia e Romanel apenas o complemento. Você pode acompanhar o Você é Show na palma da sua mão, basta você baixar o aplicativo já disponível para iOS e também Android, o aplicativo Você é Show. Agora é o seguinte, ser criança é bom demais, né? Mas bom mesmo, gente, é ter muitas opções em brinquedos pedagógicos, jogos de tabuleiro e muito mais. E lá na Pommer Brinquedos você encontra tudo isso e muito mais. Aproveite, porque na Pommer Brinquedos a diversão está garantida. Agora é o seguinte, eu quero te dar um recado da maior e melhor estrutura educacional do estado de Rondônia, Faculdades Integradas Aparício Carvalho, Finca e Metropolitana. Sabia que lá tem o curso Bacharelado em Música? É isso mesmo, viva a música, gente. Música é liberdade, é expressão. Música é Finca. Finca faz o show e você curte a festa. E olha, falar em Finca, teve uma reportagem bem bacana com todos os candidatos lá cuidando da voz e conhecendo um pouco da estrutura do curso de música. Acompanhe. Boa noite, Anaína. Boa noite, João. É um prazer estar aqui no programa Você Show. Gostaria de agradecer à Rede TV por esse convite. Me chamo Alan Ramos. Sou muito grato por poder acompanhar vários cantores do nosso estado. Você que gosta de cantar, você que é cantor, é muito importante tomar alguns cuidados básicos, né? Então, dormir bem,
é muito importante para o seu corpo regenerar tudo aquilo que você perdeu ou que você gastou, né? Seja emocional, seja físico. Ter uma boa alimentação, aquecer, desaquecer e também, que é muito importante, ser acompanhado por alguém, um profissional, para que possa te instruir da maneira mais adequada a cantar. E vamos começar já a trabalhar com as três primeiras vozes dessa noite. É muito importante você fazer esse relaxamento para tirar todo o excesso de tensão. O músculo ele precisa contrair, então ele tem que ter força para contração. Principalmente você que tem a pegada gospel, que exige muitos agudos, que existe força, né, pressão, eu preciso que o músculo colabore com essa pegada. Mas eu não posso também ter excesso de tensão, então tudo que é em excesso prejudica o canto. Então a gente tem que sempre manter o equilíbrio. Uma mulher que é bastante ansiosa, às vezes a alteração hormonal pode fazer com que a musculatura reaja de uma maneira. Então é importante você estar sempre fazendo alongamentos, principalmente cabeça e pescoço, para não ter esse excesso de tensão. A gente vai otimizar mais esse aquecimento. Eu estou usando contigo o tubo de látex, mas é conhecida essa técnica como LaxVox, tá, é muito utilizada, existem estudos específicos para isso. Então a gente vai, ele vai te auxiliar na respiração, vai te auxiliar também no relaxamento e organizando bem o canto, tá? Coloca na boca, isso, certo. Agora você vai fazer... Faz contra a resistência, puxa. Quero ver teu amor refletindo em mim. Abre, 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 abre. Em mim. Eu quero... Trazendo mais esse braço para frente, até você ter esse controle de abertura de costelas e ter esse controle de ar. Você usando isso na sua apresentação, sua voz vai ficar muito mais potente e aí vai fazer com que você não caia nas desafinações, você tenha um controle vocal muito melhor para a apresentação. Muito legal estar aqui na finca hoje, nesse prédio maravilhoso, né? Tem muitos instrumentos legais, o piano super afinado, instrumentos de qualidade. O Alan me ajudou muito, né? Ele já vinha me ajudando antes e hoje ele pôde me ensinar algo que realmente estava precisando, que era essa parte de respiração, né? Movimentar o corpo junto com a respiração, isso me ajudou bastante. Eu creio que vai melhorar não só para agora, para a apresentação de agora, mas para toda a minha vida. Mesmo vamos começar aquecendo? Opa, vamos. Eu percebi na última apresentação, você teve uma dificuldade na passagem. Você cantou música autoral, uhum. Né? Aí no final você tinha uma passagem da voz de peito para uma voz mais de cabeça. Aí você usou um falsete. Uhum. Aí nessa transição deu uma falha. Uhum. E ela foi, acho que poderia ter um pouco mais de firmeza nessa passagem. Na passagem, registro, certo. Entendeu? Eu percebo que você usa muito essas regiões hiperagudas, uhum, masculinas, e é importante você ter esse controle, porque qualquer deslize ali pode ser fatal. Acaba comprometendo, né? Muito. Então vamos lá, coloca na boca, você coloca os dois dedos pra dentro, isso, sem morder. Uhum. Isso. Agora você vai pegar e fazer assim, ó. Lá em cima. Viu que deu uma quebra? Uhum. Cuidado com isso aí. Faz agora inflando a bochecha. Isso aí. Isso. Como é que eu vou fazer isso cantando, mano? Certo. Não dá pra inflar cantando, né? Mas faz o seguinte, escolhe uma música. De pernas pro ar. Faz isso aqui, ó. Você viu que você fez agressividade? Uhum. Foi o ar. Eu quero, não quero força, eu quero só pressão. Agora volta e canta essa parte. Mantendo essa percepção, entendeu? E só vai me olhar de pernas pro ar. Percebe que você fez bem menos força? Foi bem mais fácil. Foi mais fácil, porque você até usou o mecanismo. Foi legal, uhum, esse mecanismo que você usa de apoio, não tem problema. Agora, quanto menos muleta a gente tiver para conseguir cantar, mais livre, melhor. Ah, eu achei incrível. Eu estou impressionado com a estrutura aqui do curso de música da Faculdade Finca Metropolitana. É incrível a quantidade de instrumentos que tem aqui. Tem piano, tem baixo, é muito legal.
É interessante ver que você, para o ramo da música, tem esse tipo de estrutura, esse tipo de incentivo, né? Muito importante para nós daqui da cidade. As dicas do Alan fazem diferença total. Bom, acredito eu que trabalhando aqui devagarzinho, nesse sentido que o Alan me mostrou, um pouco de expansão, um pouco de respiração, eu estou me preparando, na verdade estou preparado para essa semifinal, e seja o que Deus quiser. E aí, Tam, tá tudo bem? Como é que tá a sua voz hoje? Hoje tá tranquilo, hoje tá bem. Eu percebi das últimas apresentações, eu acho que uma questão mais emocional, que a sua voz não ficava tão firme. A primeira coisa que eu quero que você faça é, você tem que ter raiz, então organize os pés, então o pé tem que estar bem organizado. Quebranta o meu coração. Ok, percebe a dificuldade que você tem nos graves, né? Inspira, segura esse ar. Solta. Agora, quando você for nos graves, eu quero que você trabalhe isso aqui. Sonda-me. Ok? Espina. Segura aqui. Ótimo. Ombro livre com essa pressão aqui de ar. Ok? Uhum. Agora canta. Sonda-me, Senhor, e me conhece. Quebranta o meu coração. Mantém. Viu quando você focou aqui, voltou a voz? Usa-me, Senhor. Agora, viu? Então é muito importante a gente não trabalhar só essa parte inferior, mas tudo que a gente puder ter de benefício. Então, o diafragma ele vai organizando para dar sustentação para o pulmão ter espaço, absorver, ter uma capacidade de ar maior. Foca bem, principalmente nos graves. Uhum. Contra apoios, para manter bem firme e tal, para manter essa voz, para manter o canto, sem fazer aquela trepidaçãozinha, né, durante o canto. Ah, eu achei fantástica a estrutura da faculdade, né? Como eu sou do interior, a minha cidade é uma cidade universitária, mas nenhuma, até pela questão da quantidade de acadêmicos, né, não tem nenhuma faculdade lá que tenha essa estrutura. A influência do Alan na apresentação é de grande importância. A minha apresentação, eu estou um pouco ansiosa, assim. Eu acho que já foi um pouco notável, assim, tanto do pessoal, dos candidatos, como do público de casa. Mas eu estou tentando estar confiante na minha apresentação e eu estou buscando, busquei preparar algo que emocione o público, que emocione os jurados, que seja algo que agrade aos ouvidos de todos. Em qualquer hora, em qualquer lugar, eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor. Muito legal essa matéria feita lá na sala de música das faculdades FINC Metropolitana com o profissional da voz Alan Ramos. Inclusive está aqui, viu, nos bastidores já acompanhando os candidatos que se apresentam nessa noite. A gente vai para o intervalo. Enquanto isso, acessa as nossas redes sociais. Instagram, @vocêshow e lá no Facebook, Rede TV Rondônia. Fica com a gente que eu já volto. Atenção, familiares e amigos dos candidatos, vocês podem assistir ao Você é Show tranquilamente sem se preocupar com o coração, já que podemos contar com a excelência em alta tecnologia do Incor Rondônia, que nos permite a rapidez e a precisão nos diagnósticos e nos tratamentos realizados. Uma referência em medicina invasiva e em procedimentos cardiológicos, trazendo assim mais segurança ao paciente e às suas famílias. Não deixe de acompanhar tudo o que já aconteceu no palco do Você é Show pelo YouTube. Você é Show, o nosso canal. Você pode assistir todos os participantes que já passaram por aqui. Agora atenção, portuguesa ou calabresa, pizza ou esfirra, não importa o tamanho da sua fome, mas se você quer uma bela pizza, você precisa conhecer essa equipe. São mais de 40 sabores para você degustar com seus amigos e a sua família assistindo ao Você é Show. Sabe por quê? Porque todo mundo ama uma bela pizza. Agora é o seguinte, balanceamento, troca de escapamentos, alinhamento, serviços de suspensão, troca de óleos, filtros, muito mais. Quem entende de carro sabe mesmo que a Rondobras te espera com um leque de serviços
para que você possa cuidar muito bem do seu veículo e dar uma vida útil maior a ele. Afinal, seu Carango merece os melhores cuidados, não é verdade? Preço justo e qualidade é com Rondobras. Janaína, é com você. Valeu, João. Olha só, e por aqui o show vai começar. Antes, eu quero cumprimentar, é claro, os jurados, que vão trabalhar muito nessa noite. Começando pelo jurado artístico, temos novidade aqui, Leonardo Queiroz, seja bem-vindo, ele que é empresário, representando aí a Loja Musical. Sueli Rodrigues, não é novidade, né? Está de volta. Ela que é diretora de teatro e contribuiu muito com os nossos candidatos, então seja bem-vinda novamente, viu? Nosso júri técnico, que é com certeza muito experiente e pode, gente, julgar com toda a maestria. Temos aí Oséias Araújo, que é lá coordenador do curso de música das faculdades Finca e Metropolitana. Boa noite para você. Boa noite também, Marcelo Yamazaki, maestro e professor da Escola de Música Vila Lobos. Olha só, gente, fase semifinal. O bicho tá pegando, né? Eu quero apresentar para você também a nossa banda show. Olha eles aí, gente. Temos Rafael Souza no baixo, Mauro Araújo no teclado, Lucas Souza na guitarra, Mila Percursa e Kiko na batera. Então vamos lá, conheça agora a primeira candidata desta semifinal. Estou aqui na rua Marechal Rondon, no bairro Pedrinhas, onde nós vamos conhecer a casa e a família de uma das participantes. Uma das estrelas gospel do programa, Débora Cavalcante. Vou fazer o seguinte, eu vou pegar o meu celular aqui e abrir o aplicativo do Você Achou para a gente relembrar um pouquinho como que foram as apresentações dela no palco do programa. Olá, Débora. Tudo bem? Eu tava aqui revendo umas apresentações suas pelo aplicativo do Você é Show. Vamos conhecer sua família, sua casa? Vamos sim, vamos conhecer. Apresenta sua família para quem está assistindo no Você é Show. Então, essa aqui é a minha avó, Maria das Graças. E essa aqui é o meu irmão do meio, Marlon Gleison, de 15 anos. Meu irmão do meio, a minha mãe querida, Josimeire. Esse aqui é o meu padrasto, esposo da minha mãe. Charles Nascimento, e o meu irmãozinho, Davi, que é um milagre de Deus na minha vida. Esse aqui é o Eduardo, um grande amigo meu, que me ajudou desde o início, antes mesmo de eu estar inscrita no programa. No início, como a gente não conhecia o palco nem nada, a gente, no caso eu, fiquei muito, né, nervosa. Mas a música, estava bem confiante na música. E, inclusive nas outras três, né, por mais que o nervosismo viesse aflorando cada vez mais em cada etapa, né, eu consegui me sair bem aí por conta da confiança na música, mas quando a gente chega lá, é tudo acontece, a gente não tem controle de nada. Eu li o regulamento de cima a baixo e vi que era obrigatório o gospel, né? Então fiz a inscrição dela, sem ela saber. A princípio ela falou, mas não acredito que a senhora fez isso. Aí eu falei, fiz, eu acredito em você. Aí falei, vamos esperar, porque eu orei antes por isso, né? Falei, eu tenho certeza que você vai estar dentro. Todo mundo para aqui, a gente fica, quando não aqui e outro lá no quarto, a gente fica assistindo toda quinta-feira. Pra gente é sagrado, ninguém faz mais nada, né? Só assistindo todos os candidatos. Eu conheci a Débora, ela tinha 13 anos, que eu fui pra igreja. Aí eu vi aquela menininha daquele tamanho ali, com aquele vozeirão, cantando ali normal, naturalmente. Eu fiquei assim, que coisa maravilhosa, que coisa boa, naquele tamanhozinho ali. Aí a partir dali eu gostei, comecei a participar com ela das atividades, né? O Davi, ele é especial. Então, em todos os momentos da minha vida, momentos ruins, momentos tristes, ela sempre esteve comigo, segurando a minha mão, orando comigo, me mostrando realmente o que a gente deveria fazer. Teve uma época que eu precisei sair do meu emprego, né, para cuidar dele. E foram 5 anos que eu fiquei sem trabalhar fora. E a gente foi pra praça vender panquecas. Ah, é verdade. A Débora, ela
sempre muito simpática com todo mundo. Eu lembro dela lá no meio do povão, com cardápio. Gente, vamos experimentar a panqueca e tal. Eu não tenho só uma filha, eu tenho uma ajudadora, eu tenho uma amiga, eu tenho uma confidente. Eu tenho, pra mim, a melhor filha que eu deveria ter. Até é difícil de falar. Teve um programa gospel, era ao vivo, lá na RedeTV. E nós fomos pra lá pra escolher a música. Eu tinha escolhido a... Como é o nome? Ressuscita-me. Ressuscita-me, da Aline Barros. E ela tinha escolhido outra. Na hora lá, como o programa era ao vivo, ela começou a cantar a outra música. E na verdade saiu a da Aline Barros, o playback. Então ela foi ao vivo, então ela começou a cantar a Aline Barros. Depois que terminou o programa, era ao vivo, né? Aí o meu telefone tocou, que era a referência que estava lá. Aí um rapaz falou do moço, quem é essa menina até? Eu me emociono, ele falou, eu tava pronto para me matar. Depois que eu ouvi essa menina cantar, eu mudei tudo, eu quero uma oração. Aí eu saí dali do recinto e fiz uma oração para ele. Então aquilo, para mim, não tem como esquecer até hoje. Até hoje, uma vida que foi salva pelo fato dela demonstrar e fazer o trabalho dela. Você tem um lugarzinho especial que você para quando vem essa letra na sua cabeça para escrever alguma coisa? Tem sim, é o meu quarto. Vamos conhecer então? Vamos, então vamos lá. Vamos lá. Aqui é onde você para para ensaiar de vez em quando, você ensaia aqui também, escrever música? Aqui é onde eu escrevo música, onde eu oro, onde eu treino lá pro Você Achou, né? E aí eu até coloquei os instrumentos ali para mostrar como é que é, que eu faço, porque eu sempre dou uma analisada no repertório, aqueço a voz sempre antes de ir para lá, pra gravação eu aqueço bem a voz e lá eu só faço uns ajustes, né, vocais. E é aqui que eu faço tudo isso. Eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Deu você show! Depois, quando a gente vai pro programa, isso é um dos pontos também que vai ser avaliado, né? Uhum. Porque a questão do ambiente onde você vai fazer e tudo mais, isso depende da tua capacidade vocal. Porque quando tu passa uma vez antes, aí tu... Ajustou o retorno, tá bom pra você? Quando tá bom. Se não tiver bom, mano... Continua até continua ficar bom. Até ficar bom, né? Então, assim, você é show... Ele não é você é voz, é você é show. Então, uhum. É a tua capacidade de cantar, de se movimentar e de interagir com as pessoas e com tudo ali. Aproveitar a oportunidade, tanto de palco como estrutura. Se você falou pra gente que tá bom pra gente, entendeu? Uma vez que ficou tá bom. Não tá bom, a gente continua até ficar bom, entendeu? Mas chegue, eu acho que essa é uma das músicas mais complicadas que você vai fazer até agora. Uhum. Ela requer muito do seu vocal, então ela requer... de sua tranquilidade, de sua descanso de voz, aquecimento antes de entrar no palco e esquecer que tem um monte de gente te assistindo. Você está na sua igreja, com o seu povo, louvando, cantando para ele. Se você fizer isso, não tem como dar errado. Nosso Deus.
Apresentação, parabéns. Emocionou a todos, eu tenho certeza. O pessoal de casa também está junto com você. Muito bonita. Parabéns por estar aqui na semifinal, viu? Obrigada. Vou dar um tempo para você respirar, enquanto a gente ouve, então, aí o que os nossos jurados têm a dizer. Vou começar com você, Sueli. Se emocionou também? Nossa Senhora, eu estou aqui me segurando para não soltar as lágrimas. Você arrepiou bastante mesmo, assim, deu para sentir o teu envolvimento com essa música, né, com a tua interpretação. É uma música de incrível performance, né? Eu achei que você foi muito boa, me arrepiei mesmo, principalmente quando você tirava aquelas notas mais altas que parece que é no fundo e na alma, entendeu? Eu achei maravilhoso, gostei demais do trabalho que você teve vocal, né? A sua interpretação, ela foi bem interiorizada e conseguiu transmitir o que você estava sentindo. Emocionante demais. Gostei, viu? Parabéns. Meu Deus. Jurados técnicos, quem vai falar para ela? Marcelo? Isso. Bom, que bom que você chegou até aqui, né, Débora? Tá uma evolução bastante boa. Da última apresentação, você não foi tão bem, né? Porém, nessa apresentação, eu gostei bastante. Foi uma boa escolha da música. Uma música que mostra bastante a tua extensão vocal, né? Eu tava comentando com o professor Oséias e a gente tava aqui discutindo justamente sobre isso, né? Da tua evolução no programa. Principalmente da última apresentação para essa. Porém, eu deixei algumas coisas anotadas aqui. A tua primeira entrada no Aleluia, no teu A, logo no início da música, faltou a firmeza na afinação de entrada, principalmente. Deu aquela famosa Aleluia, né? E na segunda parte do Digno, faltou também a dicção de alguns dignos, que a gente não dava para entender o que você estava falando, né? Do digno, digno, digno. E também eu gostei do final, manteve bem a nota, né? Do, principalmente aquela nota longa que você encerrou a música, ficou excelente. Porém, a nota da afinação oscilou um pouco, né? Espero que você consiga chegar para o final. Parabéns. Débora, essa emoção, ela vem aí, assim, eu acho que é uma soma, né? Por estar aqui nesse palco, pelo nervosismo, pela música também. Fala um pouquinho pra gente desse sentimento aí agora. Então,
estar aqui é como se muitas pessoas estivessem aqui comigo, sabe? Eu penso em cada uma delas. E não é fácil estar aqui, não é fácil se expor assim. Mas pelas pessoas a gente faz isso. Quero agradecer, principalmente minha mãe, que ela que me inscreveu, que quis que eu estivesse aqui. A minha família, que se não fosse o apoio deles, eu não estaria aqui hoje. E as pessoas que me ajudaram, né? Quero agradecer o Requinte das Unhas, ao ateliê da Socorro Alves. Eu quero agradecer a todos, porque vocês acreditam em mim. E isso é muito importante. Eu tô aqui por causa de vocês. E é isso. Obrigada. Parabéns, Débora. Você nos emociona. E tenho certeza que a torcida é grande. E vamos lá. Deus, e digno de louvor. Ah, não chora. Não precisa chorar. Não tem como, né? A gente pensa em todo mundo lá na hora. Ainda mais agora, semifinal. Então, é difícil, mas... pelas pessoas, né, a gente vai. E principalmente por Deus, porque é Deus que coloca essas pessoas na nossa vida. Então, eu agradeço a todo mundo que me apoiou, que me ajudou aí. É isso. Qual foi a principal dificuldade que você encontrou para chegar até aqui? Primeiro, assim, a gente sempre é um desafio, sabe? Principalmente porque a minha voz não estava legal nas outras duas apresentações, né? E dessa vez eu parei tudo que estava fazendo, não cantei em nenhum lugar. Obrigado também à minha igreja que me entendeu. Ai, meu Deus. Calma, calma, que ela vai conseguir. Diego me ajudou. Ficou no meu lugar na escala. Todas as vezes. Desde sábado, desde sexta. Domingo. Agora, na terça-feira. E domingo de novo ele vai ficar, porque ele me ajudou. Muito obrigada, Diego, meu líder de louvor lá da IBN. E a minha mãe, minha família, sabe... até o pessoal do trabalho dela, cara, eu cheguei lá e as pessoas me apoiando. Débora, eu tô contigo, vai, você consegue. Isso foi muito importante pra mim. Olha, vamos tentar mudar a pergunta aqui pra ela não chorar mais, né? Débora, das músicas que você cantou todas, né? Do seu estilo, que é o gospel, né? Que é a sua origem. Todas elas são músicas que você canta porque você sempre está ouvindo, que você gosta de ouvir, ou é porque você quis impressionar uma música com o jurado, ou foi uma escolha de alguém? Todas elas foram escolhas suas? Então, todas elas foram escolhas minhas, né? Como a minha voz não estava boa, nem na segunda e nem na terceira etapa, eu não pude dar o meu melhor, né? Mas as músicas que eu escolhi, todas eu canto na igreja mesmo. E só não consegui porque minha voz estava muito ruim, mas essa última era a que eu queria mesmo para a semifinal, era essa. Aleluia. Agnus Dei, né? Nós estamos aqui no bairro Arigolândia, em Porto Velho, onde nós vamos conhecer a casa de um dos candidatos. Rodolfo Menezes mora aqui nesta casa. Ele se destacou no programa Você é Show com um ritmo bem diferente, né? Com um estilo bem diferente. And I just want you to know, oh, he buys you flowers. Hello from the other side. I must be calling times and times. De pernas pro ar. Bom, apresenta pra gente essa galera então. Tá aqui minha família e amigos. Aqui na Pontece a Hillary, me acompanha sempre em todos os shows, tá sempre ali gritando, ah, Rodolfo e tal, com cartaz, com tudo. Essa é a Bianca, minha irmã mais nova. Esse é Thiago, é quase um irmãozão mais velho assim pra mim. Me acompanhou desde o princípio, assim, quando eu era molequinho, quando eu comecei a aprender a tocar bateria, depois quando eu tive a primeira curiosidade de pegar o violão e tal, ele tava sempre comigo. Aqui atrás tá o seu Rodolfo também, meu pai. E aqui é a dona Patrícia, minha mãe. Rodolfo Menezes, que vocês chamam pra mim sempre Rodolfinho. Eu chamo ele de Rodolfinho. E ele, quando era muito pequeno, a gente já via que ele tinha aptidão pra música, que ele tinha talento, que ele gostava e ele se sentia muito bem. Devido à música, a gente sempre teve muita gente em casa,
Às vezes, como ele falou, eu chegava do trabalho, tinha a primeira bandinha dele com os meninos aqui do bairro. Eu chegava do trabalho 6 horas e estava ensaiando na minha cozinha. E a gente sempre aqui em casa viveu música, mas sempre colocou o caráter, o estudo, a união, acima de tudo. Eu me sinto vitorioso. Me sinto vitorioso porque o que a gente passa, o que a gente passa de bom, o que a gente passa de fundamentos de vida, não só fundamentos musicais, mas fundamento de vida, vida reta, sabe? É, eu percebo que todos dois absorveram tudo isso. E hoje eu fico assim, vamos dizer assim, babando os dois, sabe? Porque a Bianca, ela não falou, mas a Bianca toca violão, a Bianca toca teclado, a Bianca toca ukulele, a Bianca canta na igreja. Quando o som da viola que o vento chora, nessas noites de lua jogado na rua, ai, ai amor, ai amor, nessas noites de lua jogado na rua. Então, em uma das apresentações do Rodolfo, ele mandou aquela música autoral. Vocês curtiram lá no palco, aquele bluesão, né, Rodolfo? E a gente conversando ali nos bastidores, eu perguntei pra ele lá onde é que era, na casa dele, se ele tinha algum lugar especial. E ele falou que tem, ele vai apresentar pra gente agora, né, Rodolfo? Bom, vamos lá. É, geralmente acontece quando eu tô quase que dormindo, né? Tem essa poltrona que é aqui onde... É onde tudo acontece. É onde acontece a coisa. É um lugar da casa que eu vejo que eu não vou incomodar ninguém, que... Eu sentando aqui, e geralmente como é tarde da noite, vai estar só eu, uma calmaria danada, tá só eu e o papel, e aqui saem as músicas, a grande maioria delas. É, você falou uma coisa interessante aí, você nunca vai parar de compor. Mas agora, a gente vai conhecer o outro Rodolfo, que não escreve música, que não compõe, responde questão na prova, estuda pra caramba. Vamos conhecer como é que é esse Rodolfo. Esse é o Rodolfo futuro fisioterapeuta. Rodolfo, isso vamos aí. Sentar ali pra gente conversar rapidinho, claro, pra tu me explicar um pouquinho como é que vem funcionando essa sua conciliação com a música e os estudos. É, acontece de um jeito não muito fácil, porque a fisioterapia, ela requer muita atenção, muito estudo, porque você tá lidando com pessoas, né? Qualquer conduta errada que você faça pode gerar uma sequela grave no paciente que pode ficar pro resto da vida com ele. É uma coisa que, sabe, você sente o amor daquele paciente por você, a gratidão do paciente por você é incomparável. Acima de tudo, eu pretendo não perder, não criar um choque entre os dois. Eu costumo dizer que quando eu tiro o jaleco eu sou Rodolfo Roqueiro, mas quando eu boto eu sou o fisioterapeuta Rodolfo. Então é como se eu desligasse um botãozinho assim, agora o fisioterapeuta, agora o roqueiro, entendeu? Eu tenho um altarzinho ali que eu... faço minhas orações, aqui em casa nós somos muito católicos. E a única coisa que eu peço assim para Nossa Senhora dar discernimento para ele, além de se apresentar bem, respeitar o talento dos outros, entendeu? Manter a humildade dele, isso eu falo para ele todo dia. E eu sempre falo para ele, meu filho, quando você chegar lá, não é se, é quando você chegar lá, porque eu acredito nisso. Eu quero que você se mantenha sempre assim, humilde, unido com a sua família, respeitando os outros. Isso sim, é ser um vencedor. Eu falo isso pra ele sempre. Coloca na tela pra gente quem são os mais... Essa versão é do Joe Cocker, né? Isso. É uma música muito... É um clássico. É um clássico. Tem que cantar bem o clássico. Você já tá fazendo isso bem. Tem que respeitar a história do clássico. Primeiro, né? Principalmente no rock. O rock tem um momento de descanso, você tem que saber descansar, e um momento de atacar. E o momento de atacar tem que ser bem atacado, porque música é atitude. E ela, principalmente no rock, ela fica muito na cara a atitude. Se você não tem atitude no rock,
Você, todo roqueiro vai saber que você não foi, não teve atitude do rock. Não é o roqueiro raiz, é o roqueiro Nutella. Quando você for pra cima, todo mundo vai falar assim, caramba, é isso, é atitude. E uma outra coisa assim é que a gente percebe que mesmo, uma coisa que você falou importante, ele cantou autoral também e não perdeu o nível, né, é, Denis? Perdeu, manteve a vibe e tu vê que escolheu uma outra música e que manteve isso. Assim. Então tu consegue explorar o que a tua voz, assim, ela tem muitas características boas, né, e coisas peculiares, inclusive, né, que é esse drive, ao mesmo tempo tu tem o falsete e tu consegue fazer na parte linear, então essa música tu explorou bem isso, né, tu tá, tem essa parte do descanso que o Denis falou, mas quando tem que fazer o drive tem, e atacar agora é tomar cuidado na questão da afinação nos falsetes aí, né, no drive não, drive tá nas passagens pra não sair, né. Palco do Você é Show, Rodolfo Menezes. Tudo bom, Janaína? Clássico do rock, né? É, eu sou do rock, eu queria trazer uma coisa mais característica, mais clássica.
Espero que todo mundo tenha gostado, afinal de tudo, né? Ah, eu acho que os fãs do rock até levantaram do sofá ali na sala. Vamos saber então a opinião dos jurados. Por favor, Leonardo, o que você achou? Boa noite. Rodolfo, sua performance foi incrível. Eu anotei aqui, eu vi que você trabalhou muito bem as técnicas vocais. Quando você utilizou melisma, falsete, você manteve muito bem o tom. Não muito desafinou obrigado. Em nenhum momento, achei muito bom. Na questão da sua interpretação ao longo da música, você conseguiu transmitir muita emoção, você consegue interpretar muito bem ao longo da música. Não só a questão da sua voz, mas toda a interpretação que você faz ao longo dela também foi impressionante. É uma pessoa com potencial incrível. Muito obrigado. Mesmo, muito obrigado. Ah, a Sueli quer falar também? Pode falar, Sueli. Eu queria fazer um elogio aqui, porque da última vez eu consegui ver uma outra performance dele. Ele vi que hoje ele se soltou mais no palco, né? Ele conseguiu fazer uma performance de espírito, de música, de ação. E a gente viu a importância que ele deu... unir o útil ao agradável, juntar a comunicação com o público. Eu achei isso muito bacana, viu? Muito uma obrigado, evolução Sueli. Muito grande e eu fiquei muito feliz. Muito obrigado, de verdade. Legal que a Sueli, como diretora de teatro, ela entende, né, da questão do palco, do artista no palco, então acho que foi um feedback bacana, né? Ah, quem melhor que ela para falar isso? Muito obrigado, jurado, de verdade. Técnico Oséias, por gentileza. Deus. Boa noite, Rodolfo. Boa noite, José. Parabéns, você está nessa fase, uma fase muito importante, que ficam os melhores candidatos escolhidos pelos jurados e pelo público, né? E é uma fase também que a gente tem que necessariamente ser mais crítico, né? Então você fez uma boa apresentação, certo? A gente nota o seu crescimento no programa, que isso é muito importante para você, para a sua carreira, né? Mas tem alguns pontos a falar aqui, né? Na realidade, a gente está aqui julgando melodia, timbre, performance. Enfim, é um conjunto de coisas que fazem a música nos emocionar, nos tocar, né? Que fazem a música acontecer. Uhum. E, de repente, alguns pontos, né? Poderia falar de vários, mas vou falar apenas de alguns. Técnica vocal. A gente sente que você pode render mais, você tá evoluindo, né? Mas esse nível que o programa chegou é um nível muito alto. Os candidatos vêm aqui realmente com performances muito boas, né? E você fez uma performance boa, mas eu sinto que você pode render mais na técnica vocal, na parte da técnica vocal, né? Essa voz precisa sair mais para você concorrer de fato nesse festival com os outros que estão mandando muito bem, né? Teve alguns pontos aí na segunda parte da música que teve pequenas semitonações, né? E isso também foi visível, né? Mas parabéns pela apresentação, sucesso. De qualquer forma, muito obrigado. Rodolfo, semifinal, nesse palco. Como é que tá a inspiração aí? Eu vou te contar que eu acho que hoje eu tô mais nervoso... Assim, é disparado, muito mais nervoso do que dos outros dias, assim. Não serviu pra dar uma tranquilidade, não? Vai chegando no final ou vai aumentando, é isso? Porque vai chegando a parte decisiva e ali fora só tem gente boa, então vai afunilando o negócio, a gente chega aqui e tenta dar o melhor que a gente pode, né? Escolher boas músicas é muito importante. Eu gosto muito dessa música, acredito que fiz o meu melhor dentro dela. E vamos esperar tudo aí. Clássico agora do rock and roll, Rodolfo Menezes, Joey Cocker. Tomar cuidado com esse sobrenome dele, com essas palavras em inglês aí, pra não se confundir um pouco, né? Mas, sem sombra de dúvidas, é um clássico, né, Rodolfo? Ah, é um clássico, com certeza. Eu tenho essas referências porque lá em casa todo mundo é roqueiro, eu já cresci ouvindo essas coisas, então chega aqui, é uma música que, assim, tem um grau de dificuldade um pouco maior. Requer uma interpretação também, porque se você não interpretar com o corpo, não vai dar aquela mesma impressão para as pessoas que estão assistindo. Mas assim, é um clássico, espero que tenham gostado, afinal de tudo. Então, de todos os estilos que você cantou, o que você prefere, o que você mais curte é rock? É rock. Tanto que na apresentação anterior, por exemplo, eu peguei uma música da Adele, tentei transformar um pouquinho ela num rock e tal. Eu tento sempre botar a minha cara nas músicas. Essa eu fiz a minha própria interpretação dela. Ela é um pouquinho mais calminha, assim, tem os seus pontos altos, mas aí, como aqui é um reality, a gente precisa mostrar um pouquinho, eu acabei dando a minha cara pra música. E com o intuito das pessoas que estão em casa gostarem, né? Coração agora, semana que vem, mais um resultado,
né? Nós acompanhamos aí como que foi, né, a festa do Rodolfo, né, com o vídeo que a mãe dele fez, vocês fizeram ali na sua casa, né? Cara, aquele momento ali é um momento de apreensão, assim, parece que o coração para. A Janaína parece que demora uma hora para falar o resultado e a gente fica esperando, esperando, esperando. Naquele momento eu fiquei muito feliz com o resultado, né? Tava classificado para essa semifinal. E agora, semana que vem, eu acho que vai ser a mesma coisa, quem sabe até pior, porque vai ser pra final, né, galera? Então, vamos ver o que, que vai dar, lá seja o que Deus quiser, cara. Depois vem de mansinho querendo agradar, falando palavras bonitas pra me conquistar. Só não aceito esse teu jeito de querer me amar. Foi legal, viu? Vamos para o comercial. E se você, além de gostar de ouvir música, também gosta de tocar instrumentos, eu tenho uma super dica. Instrumentos para todos os ritmos, das principais marcas e de muita qualidade, tem na Musical. Sabe por quê, né? Porque lá é a loja do músico inteligente. Você pode também, gente, acessar o nosso Facebook, Rede TV Rondônia, curta a nossa página e você pode também assistir ao Você é Show ao vivo pela internet. E você coloca a segurança da sua família sempre em primeiro lugar, não é mesmo? Então lembre-se, na hora de escolher os vidros para a sua casa ou empresa, escolha Blindex, a marca que tem mais de 60 anos de história e é um sinônimo de vidro temperado e de segurança. Janaína! Valeu, João! Olha só, eu quero falar para você que está aí assistindo ao Você é Show que o grande campeão deste programa vai levar para casa um carro zero quilômetro. É isso mesmo, gente. Vai se apresentar também em uma das maiores feiras agropecuárias aqui do nosso estado, a Expogipa, ainda em 2018. Bom demais, né? E não acaba por aí, não. Vai gravar um videoclipe e ganhar repercussão na Rede TV Nacional. Bom demais, hein? Então vamos lá, agora você confere no palco do Você é Show a última apresentação desta noite. Nossa equipe foi até a cidade de Cacoal visitar a casa de uma das candidatas da semifinal. Bonzão demais, por entre as flores do asfalto em que tu vai. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. A recepção foi tão grande que até o cachorro Geraldo fez questão de dar as boas-vindas. Agora aqui na casa da candidata Tami Von Rondô, ela vai apresentar pra gente os seus familiares que aqui estão, né? Tami, pode começar. Tudo bem? Tudo Sejam bem-vindos na minha casa, aqui em Cacoal, né? Bem tão longe. Minha mãe aqui, a dona dos figurinos. O Geraldo que recebeu o João assim que ele chegou. Já me cumprimentou, né? Já cumprimentou. Geraldo, aqui, esse ó. É o que manda aqui em casa. Nós meu pai, aqui... que estava fazendo café, porque a Rede TV está sendo muito bem recebida, tá? Minha mãe fez bolo. Não pode reclamar do café não, porque senão ele briga. E além de candidata, tem mais um candidato aqui, é isso? Tem candidata a genro, né? Candidata a esposo, meu namorado. Nós somos de família evangélica, cristãos, né? Uhum. E o grande problema é que ela precisa ter um comportamento, né, forma de vestir, de desenvolver essas atitudes todas de forma social, aonde ela honre o nome do Senhor e seja um exemplo. Eu até brinco e falo que eu não estou sozinha no programa. Todo mundo está envolvido. A minha mãe com o figurino, porque essa questão de roupa é tudo ela. A família do meu pai toda é de músicos. Então, eu sempre gosto de saber a opinião dele, o que, que ele acha, se vai dar certo, né? Ele tem uma visão diferente. E meu namorado é o apoio moral. Eu sempre falo, amor, você é o apoio moral, meu bem. Esse é o Clayton, meu amigo, meu irmão, assim, de música e também na vida, assim. A gente tem uma parceria aí de 5 para 6 anos. E a gente pretende levar, né,
Opa! Enquanto a vida permitir mesmo, assim. Com certeza. A gente sempre está trocando ideia com relação ao repertório, né? Então, sempre quando ela tem uma ideia, comenta comigo, a gente discute algumas coisas, eu passo um pouco da minha opinião para ela, ela vai lá e pensa direitinho, vê se é isso mesmo. E eu sempre dou a minha opinião, mas sempre deixo ela livre, né? Aí eu fico muito feliz por poder ajudar, de verdade, assim. Desde quando ela falou para mim que ia participar, eu já fiquei na torcida. Eu falei, cara, entra mesmo, vamos nessa. Creio que para ela está sendo uma fase de crescimento muito bom e um crescimento grande para a vida dela, para a carreira dela. E eu fico muito feliz de, às vezes, estar aqui do lado, do outro lado da telinha, poder vê-la, aquela emoção. Tami divide a arte de cantar com os estudos e, na maioria das vezes, na presença da sua amiga Sabrina. O local da cidade mesmo que eu mais passo meu tempo. Nós temos que aproveitar nosso tempo livre, então nós já vamos para aula, aí lá, amiga, eu vou ter que viajar dia tal, e a gente vai ter isso essa semana. Então, a gente já vem para casa dela depois do serviço, a gente começa a estudar quando a gente não dá conta, dorme aqui. Ela dorme aqui pra gente conseguir. E é aqui nesse local que a candidata Tami, juntamente com a sua mãe, faz os seus modelitos, né, pra em cima do palco. A própria mãe da Tami é quem desenha os vestidos, a roupa que ela usa no palco do Você é Show. Inclusive, daqui a pouquinho você vai ver a apresentação da Tami com esse vestido aqui que a mãe dela já está preparando para a apresentação. Primeiro passa pelo meu pai, né? A gente escolhe as músicas. E aí, eu e minha mãe paramos para ver a letra, o que que fala, pra gente pensar na ideia da roupa. Aí eu falo, mãe, eu queria algo nesse estilo e tudo mais. E assim, por ser o palco e o palco lá, o fundo escuro e tudo mais, eu sempre optei por cores claras. Cada mãe faz um voto, eu voto também. Aí o mais votado é o que vai. No caso desse aqui, a gente tava em dúvida entre duas cores, né? E aí o azul foi o mais votado para essa vez. Aí vai ser esse daí que vai pro palco aí do Você Show. Eu sempre penso que tem que ser uma roupa bem composta, né? Que é uma roupa que ela não denigra a imagem de forma nenhuma. E também sempre penso na música que ela está levando. Então, assim, eu sempre tentei juntar a música com a roupa que ela está usando. E funcionou bem desde a primeira vez, né? Que, na verdade, ela nem sabia que eu ia fazer a primeira roupa que eu fiz quando ela se inscreveu, que escolheu a música. Eu montei a roupa, ela só viu a roupa depois de pronta. Só para chegar na cor que a gente queria. Então, são três tons de azul. Quatro? São três tons de azul. Para dar o tom que nós queríamos, aconteceu o azul escuro embaixo, esse meio cinza no meio. Aí a renda aqui. É uma roupa que dá trabalho para fazer, então se vira uma loucura, assim. Amanhã, segunda-feira, é o dia de correr. É que começa, na verdade, quando a gente volta da gravação da fase anterior, né? Aí a gente, assim, mesmo sabendo que pode não passar para a próxima fase, a gente já começa a planejar. Já começa a fazer um planejamento. Para não ficar tudo tumultuado em cima da hora. Então a gente já escolhe a música e já fica, tipo, no aguardo da aprovação, né? Aí, enquanto isso, minha mãe já vai pensando na roupa e tudo mais. Aí, o aval é a Janaína na quinta-feira à noite. Ela que dá o start pra produção. A Janaína deu o start lá, a gente já começa aqui na correria pra conseguir fazer os figurinos para as apresentações. Minha filha, mas você mudou, assim, de personalidade, porque cada vez eu tô tentando mostrar um lado diferente. Aí eu falei assim, não, mas se eu tô indo pra esse programa é pra entrar de cabeça, e eu vou mostrar todos os meus lados, e esse é meu lado criança, que é o lado onde eu aprendi a cantar. Eu tinha que trazer isso. E a versatilidade conta também. Bastante, e é legal, né? Que ela traz essa versatilidade com identidade. Exatamente. Você toca, todas as músicas que você tocou no formato Tami. Uhum. Você vem fazendo uma música clássica, misturando com... Mesmo Alcione. Quem ouve você cantando Alcione sabe que não é uma negona cantando do gueto do samba. Sabe que é uma menina que veio de uma área do movimento clássico cantando samba. Assim você fez Belchior. E eu te vejo agora fazendo a música evangélica, a música gospel.
com a identidade Tami. Vez. Hoje a gente teve aí a oportunidade de ver a sua roupa sendo feita e agora no palco, a gente que sempre comenta, né? Sim. E você trouxe uma música aí maravilhosa também. Parabéns pela apresentação. Muito obrigada. Diferente um pouquinho, né, do que você vinha fazendo. Sim, eu tô disposta a mostrar todas as minhas versões nesse programa. E essa é a minha versão criança. Foi onde eu aprendi a cantar e é onde eu canto até hoje também. E... eu vou chorar de novo. Eu só chorando nesse programa. Sensível, mas, eu tinha que trazer. Porque é algo que faz parte da minha história. E se nós temos a oportunidade de nos mostrar dessa forma, a gente tem que mostrar todas as nossas melhores versões. E essa faz parte da minha versão, da minha melhor versão criança, que ainda é, passou adolescência, não tão adulta ainda, né? Mas faz parte de mim, por isso que eu optei por trazer isso e apresentar para vocês nessa noite. Que lindo. Então vamos ouvir o que os jurados acharam. Sueli, fala para nós. Tami, a gente fica assim com vontade de pegar, né, e dar um cheiro, um abraço. Eu aceito. Porque é gostoso a gente ver a dedicação que
não só você, mas todos os participantes estão tendo, né, nessa reta final, com cada música, com cada seleção de repertório. Eu só queria ter o prazer, né, de ver você soltando mais a sua voz. Eu acho que você retraiu um pouco em determinados momentos, né? Ficou a desejar um pouquinho na questão da respiração, porque as pausas parece que não existiam. Então isso puxava muito de você, né? E a gente, eu senti essa vontade de ver você soltando, porque eu acompanhei teu processo todo e vi que você tem um potencial incrível. Obrigada. Né? E aí eu dá vontade de empurrar, né? Mas ao mesmo tempo a gente quer abraçar, entendeu? É uma dicotomia bem louca, né? Mas parabéns, viu? Eu acho que você não é à toa que está aqui nessa semifinal. E isso, com todo o seu trabalho, com toda a sua performance, vem a coroar, né? Obrigada. Esperamos que tenha êxito. Obrigada. Marcelo Yamazaki. Boa noite também. Boa noite. Como a Sueli falou, assim, realmente faltou umas partes de respiração. Mas eu gostei da tua boa interpretação dessa música. O repertório também que você vem apresentando, um repertório bem variado, isso é muito importante, né, para um reality show como esse. Então, assim, a gente vê a diversidade, né, de músicas, teu repertório muito bom mesmo. Algumas observações também com relação à afinação das notas longas, que teve bastante oscilações aí, né? Na segunda parte, na parte do Rei dos Reis também, eu anotei aqui que faltou chegar na nota. O Rei dos Reis, então só em duas vezes faltou chegar na nota correta, mas pouca coisa, mas faltou. E a questão de dicção, de louvor, onde flui o louvor, onde flui o louvor, às vezes não saía bem o louvor, tá bom? Agora, na modulação, eu acho que não foi muito feliz no início da modulação, na hora que subiu, mas das demais observações que eu fiz, eu achei que continua sendo sempre uma boa apresentação sua. Só tomar cuidado com esses detalhes. Obrigada. E aí, Tami, semifinal, fala um pouco mais dessa emoção. Você acabou de dizer aí que você é a chorona. Eu mas sou. Como que é isso? Esse transbordar aí, essa emoção de estar aqui? Não, um dos participantes, né, que hoje não está mais conosco, ele até brincou e falou que eu tenho a síndrome do REC. Agora o pessoal fala, gente, ó, tá valendo, menino do céu. As pernas tremem, aí vem a emoção, aí a voz sai oscilada, mas como eu já disse outras vezes, para mim tem sido um desafio e isso é bom para o nosso crescimento, o desafio. E eu estou gostando de estar participando por isso, de estar sendo desafiada, né, em cada fase, tentar trazer em cada fase algo diferente, algo que as pessoas, não só os jurados, mas as pessoas que estão em casa se agradem. Né, daquilo que estão assistindo. E porque assim, a música é algo que faz parte do meu eu por completo. E eu fico, tô falando que eu choro. Deixa essa emoção sair, mulher. Eu sou muito chorona, gente. Mas tá certo. Mas eu tô muito feliz, eu agradeço a oportunidade de estar aqui novamente. Eu espero estar na final. Mas se não estiver, a oportunidade, né, que a RedeTV proporcionou a todos nós, né, que estivemos nesse reality, é algo assim admirável. Nós ficamos muito felizes com tudo isso e eu só tenho a agradecer realmente. Tenho certeza que Cacoal se orgulha de você e Rondônia de saber desse talento. Cacoal tá ligado lá, ainda me cobrando. Parabéns, Tami. Obrigada. Tami, acho que essa é a fase mais emotiva do programa, né? Todos que estão passando pelo palco ali estão deixando um pouco de emoção. Sim, com certeza. A gente começa a enxergar a luz no fim do túnel ali, né? Então a pressão é muito maior. Você se emocionou no palco, né? Chorou um pouquinho? Ah, eu acho que eu sou a chorona desse programa. Gente, é sério, eu tento não chorar, mas realmente é algo que é meu. E aí quando é algo que me emociona muito, eu acabo transparecendo dessa forma. Você emocionou ali pensando na família, nos amigos, no próprio programa, na sua participação, na sua chegada até a semifinal? É porque é um conjunto de emoções, né? Envolve a minha história em si, né? Com essa música, que é uma música onde
O local onde eu canto é a minha igreja e é onde eu aprendi, onde eu dei os meus primeiros passos, né, em relação à música. E envolvendo também, né, a questão do programa, o envolvimento da minha família e tudo mais. E, então, é natural que isso transpareça dessa forma, né? Cada um transparece de uma forma. E a minha é com os brilhinhos dos olhos. Vamos parar por aqui, senão você vai chorar, né? Não, acho que eu já chorei tudo que eu tinha pra chorar hoje. Acho que já esgotou, já tá bom. Me conta aí, você já está planejando sua próxima viagem? Olha só, aproveita porque 2018 tá cheio de feriados prolongados e eu sei quem pode facilitar tudo para você. A VL Viagens e Turismo te ajuda a montar pacotes personalizados e com preços incríveis. Dá para viajar e curtir muito ainda em 2018. Não deixe de acompanhar o nosso site redetvro.com.br/você é show. Olha, a missão do Claretiano é capacitar você para o exercício profissional e para o compromisso com a vida. O Claretiano te oferece os mais variados cursos de graduação presencial e também à distância. E sem contar que são mais de 60 cursos de pós-graduação. Claretiano, inscreva-se! Agora no palco do Você é Show, você vai curtir Júnior Magalhães. É santinha e direita, e se pega só beija, não pega ninguém, só veio pra dançar. A outra tem cara de maloqueira, essa é mais ligeira, tô desconfiado que hoje vai rolar. Vou derrubar as duas, cê vai ver, porque o manjo dos paranauê, eu vou te dizer. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. É santinha e direita, e se pega só beija, não pega ninguém, só veio pra dançar. A outra tem cara de maloqueira, essa é mais ligeira, tô desconfiado que hoje vai rolar. Vou derrubar as duas, você vai ver, porque eu manjo dos pararauê. Eu vou te dizer. As que dão, dão, as que dão, não, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, não, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, não, as que dão, não, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, não, as que dão, não, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. As que dão, dão, as que dão, dão, as que fala que não dão, as que mais dão. Muito bem, que música animada, paranauê, é isso? É isso, paranauê, as que dão, dão. Essa música é sua, né, Júnior? É, música do Júnior Magalhães, é a composição do Thiago Brava, do homem da Dona Maria, mas é música que foi conhecida com o Júnior Magalhães, é no Nortão todo. Aqui no Nortão eu lembro que ela foi estourada, dança e música. Sim, toca nas rádios, tudinho do Norte. Ela, não só ela, mas com o Não Aguento o Vão também, foi uma das músicas mais acessadas, em questão de canal do YouTube. E nas rádios também, foi do Norte todo também. Nossa, que legal. Gente, tá gostando do show? Tem mais, viu? Olha, foi um prazer ter você aqui. Como eu falei no início, é um dos objetivos aqui do Você é Show. Enaltecer os artistas da nossa terra. Colocar aí pra todo mundo os nossos talentos. Como a gente tá fazendo aqui semana a semana, mostrando bacana, o que temos, né? Bacana. Então, quero convidar você a afastar aí o sofá da sala, chamar todo mundo pra dançar, porque vai ter mais show do Júnior por aqui. Sim, vamos tocar uma música agora que foi regravada pelo Bruno Marrone. Olha, antes disso, pessoal que quiser conhecer mais seu trabalho, como é que faz? As redes sociais, Júnior Magalhães Cantor, Instagram, Facebook,
E lá no canal do YouTube também, Júnior Magalhães Cantor, vai estar nossos clipes, nossas músicas, todinha no canal. Já conta pro pessoal de casa onde é que você vai estar esse final de semana? Sexta-feira agora, dia 2 de março, a gente vai estar lá no show do Safadão, pré-show do Safadão. Coisa boa! E no sábado, Deep, tem Deep Club. Ah, então tá bom. Então o convite tá feito, a gente vai terminar Você é Show aqui em ritmo de muito sertanejo. Eu agradeço mais uma vez, tá? Obrigado a vocês, obrigado a vocês pelo convite. Dessa banda maravilhosa. Bacana. Semana que vem a gente tá de volta com a segunda e última noite da semifinal do Você é Show. Até lá, viu? Com vocês, mais de Júnior Magalhães. Pois é, mas que surpresa cruzar com você depois de tanto tempo. Na mesa ao lado, sentada sozinha, sei que está me vendo. O mais engraçado foi ver sua cara, tentando não chorar. Desesperou quando percebeu alguém aqui no seu lugar. Pegou o telefone e fingiu estar falando só pra disfarçar. Te ver desse jeito chorando só vai piorar. Enquanto eu brindo, você chora. Por que não levanta da mesa, tem táxi lá fora? Você se achava perfeito, substituível. Te ver desse jeito chorando era tão previsível. Você se achava perfeito, substituível. Te ver desse jeito chorando era tão previsível. Enquanto eu brindo, você chora. Pegou o telefone e fingiu estar falando só pra disfarçar. Te ver desse jeito chorando só vai piorar. Enquanto eu brindo, você chora. Por que não levanta da mesa, tem táxi lá fora? Você se achava perfeito e substituível. Te ver desse jeito chorando era tão previsível. Tem táxi lá fora. Você se achava perfeito e substituível. Te ver desse jeito chorando.